A primeira pergunta que eu quero fazer pra você é... Você deve sentar ali numa mesa de bar, bater um papo com a galera e sempre tem uma pergunta que é a maior curiosidade de alguém sobre... Quando você fala, eu sou coveiro, qual é a pergunta que você mais escuta quando você fala, eu sou coveiro? Assombração, né? O cara quer saber se já viu alguma assombração, se já... É isso que pergunto, mas é direto. É a pergunta que você mais escuta. E aí, mas você vê assombração, você vê fantasma... E aí eu te pergunto, refaço a pergunta, você já viu assombração? Eu vi coisa fora do normal. Agora, se assombração, sei que... Eu perguntei, a pessoa não respondeu, também não levei a sério. Perguntei, você é, porra que você é? Foi publicado no Jornal da Tarde. Aí o cara foi lá de sacanagem, querendo tirar sarro, e o cara apareceu lá. Tá lá, trabalhava no Cemitério do Araçá, é o número 666, né? Da doutora Arnaldo. Então, com esse número aí, o pessoal começou a fazer lá, sei lá o que deu na cabeça do cara. O cara já quis fazer uma ligação entre uma coisa ou outra. Assombração pode ser vista a qualquer hora, não precisa estar no cemitério, né? O que liga a assombração ao cemitério? Aí é o que mais pergunto, né? Eu acho que é a questão do misterioso, né? As pessoas, por elas não terem acesso ou certeza sobre algo que não está aqui, elas criam um imaginário. Ah, isso é do imagético, né? O cara inventa. Fala, o quê? Não arrumei nada, vou ver se, esse cara tem assombração que eu quero ver uma, que o ser humano deu certo, vamos ver que se dá certo com o fantasma, com tudo. Mas que tipo de assombração foi, assim? Só pra lembrar, assim, foi uma coisa que você estava na sua casa ou foi no próprio cemitério que você trabalhava? Não, foi no cemitério que eu trabalhava. Foi no dia 13 de agosto de 1997. Tinha acabado de fazer o sepultamento de um rapaz, e esse rapaz, foi difícil fazer o sepultamento, porque eu puxava o caixão pra dentro da cova, e era adolescente, e eles não queriam mesmo, foi uma gritaria, marcou assim, por uma coisa muita emoção. Aí o cara, não vai. Já eram mais de 7h30 da noite, né? Aí eu consegui botar o caixão lá, tal, terminei o serviço. Aí o cara ficou zangado, claro que o cara fica zangado com a gente, né? Ficou zangado, tipo, eu tivesse feito alguma coisa errada, mas... Aí saí tranquilo. Aí o cara voltou, tava bem escuro o cemitério. Falei, meu senhor, como é que eu faço pra sair? Eu fiquei pensando, mas o cara tá de sacanagem. Meu senhor, se eu tomo a parte mais alta do cemitério, o senhor vê a avenida, o senhor segue à direita, o senhor vê a saída, por favor. Não, tudo bem, obrigado, tal. Falei, você reúne a garotada para não dar problema, né? E depois ficar perdido aqui, já aconteceu. Aí ele saiu. Eu saí por meio de marrento, né? Saí por meio, falei, vontade de chutar pedra, só para ver se meu pé funciona. Aí, pelo meio do cemitério, apareceu um cara. O cara falou, você tem fome? Falei, meu amigo, eu não fumo, não. Não, pô, rapaz, não quero saber de nada. Aí eu vi que ele estava sendo meio ignorante, estava com duas pá. A pá do coveiro é número 6. Mas aqui em São Paulo se usa número 4, que é a pá de pedreiro. Que ela faz um bico muito legal, igual o coveiro da Inglaterra usa. É aqui na Europa, nos Estados Unidos é a maior. Peguei, eu vou meter o pá nesse cara, rapaz. Vou meter a pá nele. Eu falei, vou dar uma pajada. Ele falou, você duvida. Meti a porrada mesmo. Pá, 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 pá. Não fez efeito nenhum. Não fez efeito nenhum. Eu falei, mas que porra é você? Que porra é? Você é o diabo? Que inferno que você veio? Pô, tá um frio do caralho, eu vou tomar banho lá. Não vem encher o saco, não. Se for o diabo, espera eu morrer e tal. E fui. Rapaz. Eu pensei que tinha passado o quê? Ali uns 15 minutos. Esse bate-papo com esse cara, quando eu cheguei no vestiário, olhei no relógio que tinha em cima ali, 8h15 da noite. Falei, me roubaram a hora, eu perdi tempo, sei lá o quê. Falei, quê? Vou meter o pé. Falei, nada, vou tomar banho. Se ele me pegar, eu vou morrer cheiroso. Aí deitei, tinha uma faca lá, peguei a faca. Falei, se eu quiser sair, nós vamos ver quem é quem, certo? Aí subi. Fechei a porta, tudo, paguei a luz, fui no meio da escuridão. Fui zigue-zagueando para ver, você não vai me achar fácil. Porra, chegou em frente à capela, ele estava lá de novo. Aí, pô, meti a pá, não deu certo. Falei, eu vou bolar uma coisa com esse cara, eu vou sacanear ele. Falei, não, tudo bem, meu senhor, dá boa noite pra mim, eu tô cansado, eu morava em Jundiaí, uma cidade de 60 quilômetros, tinha que pegar trem pra caramba pra chegar. E eu mandei um tijolo nele, né? Mandei um tijolo, pá, não fez efeito nenhum. Falei, ah, vamos parar com essa palhaçada, então deixa quieto, eu vou... Aí quando eu entrei, tinha um senhor que tomava conta, era o guarda lá, né? Falei, pô, o cara tá lá. Você tá louco, filho? O homem tá lá. Não, quando você vai, eu vou embora. Não, vai me deixar sozinho aqui. Falei, ah, eu não sou companhia boa agora, não. Eu vou rapar na canela. Ele veio pra ver. Rapaz, escutei uma gargalhada daquela. Eu não sei quem era, o que era aquilo. Sei dizer que cada um correu pro lado, trancamos o cemitério, não ficou ninguém lá dentro. Eu fiquei com a chave e vim embora. Essa foi uma coisa que eu, pô, até hoje... Eu me caguei enquanto você falava. Eu estou todo cagado. Enquanto você falava, eu fui me cagando, assim...